Oi, eu sou a Nath e seja bem-vindo a mais um vídeo no meu canal. E no vídeo de hoje eu vou te ensinar passo a passo de como fazer para baixar fontes grátis para você utilizar nos seus resumos ou até mesmo em alguma edição de vídeo. Fica a seu critério. O vídeo tá muito legal, muito fácil. Ah, mas antes, uma coisa. Não esqueça de deixar o seu like para me ajudar e se inscrever no canal para você não ficar por fora de nenhuma dica. Esse é só um dos vídeos que eu vou trazer para facilitar a sua vida acadêmica no dia a dia. Para você que gosta aí desse tipo de conteúdo, se inscreve e vamos pro vídeo. Roda a vinheta. 1, 2, 3, let's go! E vamos para esse tutorial que está muito fácil. Na barra de busca do Google, você vai digitar da fonte. Assim que você pesquisar, vai aparecer essa primeira opção da fonte, baixar fontes. Pode clicar em cima. Clicando em cima, você vai ser direcionado diretamente para o site dafonte.com. Eu vou deixar o link na descrição desse vídeo para vocês. Nesse site você pode reparar que existem vários modelos de letras. Como também lá em cima à direita, você consegue ver um alfabeto de opções de letras. Em cima tem uma barrinha que você pode escrever talvez o nome que você já saiba ou simplesmente procurar um nome aleatório e ver se existe aquele modelo de letra. Lá em cima, à sua esquerda, está escrito temas. Clicando em cima, você vai ver uma infinidade de temas que você pode se inspirar para descobrir a sua letra. Eu gosto muito de escritas e caligrafia. Clicando em cima, ele vai abrir algumas opções para você. Aqui em cima, nessa barrinha, em cima está escrito pré-visualização. Aqui você pode escrever uma frase para simular como ficaria na opção de fonte que você escolher utilizar. Do lado da fonte, tem a quantidade de fontes que pode aparecer como um exemplo e também ao lado tem o tamanho, também tem a popularidade e você pode clicar em enviar e o próprio site vai simular para você todas as opções de fontes com a frase que você escreveu. Depois de escolher a opção de fonte, você vai clicar em baixar. Assim que baixar, você vai clicar em cima do arquivo e vai ser direcionado para uma pasta. Você vai clicar em extrair para. Eu gosto de colocar na área de trabalho, mas você também pode colocar em documentos, tanto faz. Eu vou levar para a área de trabalho, clicar em OK. Aí você pode fechar, minimizar o site. E aí você vai ver na sua área de trabalho a letra. Você vai clicar com o botão direito do mouse, copiar, vai clicar no botão do Windows e nessa barra de pesquisa você vai escrever fontes. Você vai entrar. Assim que a pasta abrir, você vai ver várias fontes já do Word, né? Aí você vai clicar com o botão direito do mouse, colar e pronto. A sua fonte vai ser baixada e instalada no seu Word do seu computador. Feito isso, você pode minimizar, abrir o Word para ver se foi feito a instalação correta da fonte. Nessa etapa, você vai escrever lá em cima, no local de fontes do tema, o nome da sua letra. Você pode pôr o tamanho que você quiser, eu vou fazer uma simulação só para vocês verem. Aqui eu vou escrever uma frase qualquer, só para testar a letra. Ah, detalhe, algumas opções de fontes não te deixam colocar acento ou, por exemplo, algum ponto de interrogação.
por questão do formato da letra. Então, isso você também tem que ver para não ficar com uma letra bacana e, às vezes, não conseguir colocar um acento. Eu vou mostrar um outro exemplo de uma fonte que eu baixei que eu não consegui colocar o acento. E aí, você usa aquela parte lá do site onde você escreve a frase utilizando o acento para ver como ficaria na sua letra, tá bom? Vou te mostrar um exemplo agora. Eu voltei no site e baixei mais duas fontes para mostrar o exemplo. Uma das fontes ficou perfeita, escrita com acentuação. E deu tudo certo. Eu troquei para outra fonte que eu baixei e com essa fonte eu não consegui de jeito nenhum colocar o acento na palavra. Tentei de todas as formas. Então fica o exemplo para que você não cometa esse erro. Escreva a frase lá naquela parte onde eu mostrei no site, colocando acentuação, pontuação para você ver se encaixa com a fonte que você escolheu. Bom, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu tentei deixá-lo o mais claro e mais simplificado possível. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, até o próximo vídeo, depois eu vou trazer para vocês como eu faço os meus resumos. Mas hoje ficou como baixar as fontes gratuitas para o Word de forma fácil, simplificada e muito tranquila. Beijos, até o próximo vídeo!